E aí, pessoal, meu nome é Garden, Luiz Felipe Garden, trazendo as notícias diárias de jogos pra você, aqui no canal da Razer Brasil. As finais de Mobile Legends Bang Bang no Razer Invitational já vão rolar. E fica de olho porque se você é fã, vai poder acompanhar tudo ao vivo no canal da Razer Brasil e no canal do Leco. Os qualificatórios já estão rolando e você vai poder assistir a grande final nos dias 18, 19 e 20 de dezembro. Não perca essa oportunidade única de descobrir quem vai ser o grande campeão. Parece que as críticas em relação ao Cyberpunk 2077 estão surtindo efeito. A CD Projekt Red se manifestou e disse que vai fazer algumas mudanças e prováveis melhorias nas versões de console do jogo. Um hotfix já está disponível, então se você está jogando no PS4 ou no Xbox One, já tem algumas melhoras ali que estão presentes no jogo após essa atualização. Mas além disso, o jogo ainda vai receber dois grandes patches em janeiro e fevereiro para que ele fique liso nos consoles da geração passada. A CD Projekt Red pediu desculpas por conta disso, falou que de fato não havia feito o marketing mostrando como o jogo estava nos consoles antigos, porém está fazendo de tudo para poder melhorar a situação mesmo. E a EA Games fez uma contraproposta para adquirir a Codemasters. Para quem não está sabendo, a Take-Two iria adquirir a Codemasters, que é a dona de jogos como Grid e Dirt. Porém, no fim das contas, a EA fez uma contraproposta, aumentou um pouco o valor e parece que vai conseguir adquirir. Para quem não sabe, a Codemasters é focada em jogos de corrida. E a EA também tem os seus próprios títulos, como Need for Speed e Burnout. Com isso, além de Dirt, Grid, Burnout e Need for Speed, a EA também iria ficar com Fórmula 1 e Project Cars. A aquisição ainda não foi confirmada, mas se isso acontecer, eu trago aqui para vocês. E tem mais novidades chegando em A Lenda do Herói. Para quem não se lembra, A Lenda do Herói recebeu um financiamento coletivo em 2014 e é um projeto colaborativo entre os irmãos Castro e a do Matiba. E agora, depois de tanto tempo, os últimos conteúdos chegarão ao jogo. Um deles é um novo skin pack, conhecido como Pack dos Chapéus, e o outro é o de Férias com o Herói, que vai trazer várias músicas cantadas pelo vocalista do Molejo. A data de chegada desses novos conteúdos e da consequente edição definitiva do jogo ainda não foi divulgada. Porém, um detalhe importante é, se você já possui game, a edição definitiva vem de graça. É isso aí, pessoal, essas foram as notícias de hoje. Um grande abraço e até amanhã.